Bem, pessoal, esse vídeo se propõe a falar aqui sobre o software Scilab, Scientific Laboratory. Scilab é um software free, então a gente pode utilizar tranquilamente nos nossos trabalhos científicos. Posso obter nessa página, tá ok? Olha aqui o símbolo do Scilab, né? Ou o logotipo. Então ele roda em Linux, Windows, Mac, ok? Computação numérica é o seu grande aplicação, né? Ele é utilizado para cálculo numérico, por exemplo. E a gente utiliza ele para resolver várias questões de matemática. Bem, ele é comparável, semelhante ao MATLAB, que é um software pago. Foi desenvolvido desde 90, mas desde 94 está na internet à disposição. É uma linguagem de programação de altíssimo nível orientada à análise numérica. Então, a base do cálculo dele é o cálculo numérico. Bem, algoritmos complexos podem ser criados em poucas linhas de códigos, como a linguagem C, em comparação com a linguagem C, Fortran. Ele é bem simples em termos de linguagem. Possui centenas de funções matemáticas, ok? Trabalha com polinômios, sistemas lineares. Realmente é muito útil para a gente. Outras ferramentas estão aqui, os gráficos 2D, 3D, animação, álgebra, polinômios, interpolação, simulação, processamento de sinais, grafos, redes, estatística, várias funções. O SciSCOS é um modulador e simulador que a gente não vai mostrar nesse vídeo. Algumas vantagens: poderosa ferramenta para cálculos científicos, fácil aprendizagem, última versão do software está disponível geralmente via internet. É legalmente utilizado, você pode citar ele. Além disso, pode ser divulgado sem nenhuma restrição os trabalhos. Os programas desenvolvidos podem ser feitos para outras pessoas sem imposição de qualquer natureza. O acesso do código-fonte é tranquilo, evitando surpresas desagradáveis. Ok? Bem, pessoal, aqui eu tenho uma tela cheia do Scilab, com essa região aqui à esquerda, é o console, onde a gente pode fazer cálculos diretamente. Aqui é o SkyNotes, onde você coloca os scripts e pode salvar. E essa tela é a tela da janela gráfica, que foi rodada em cima desse script. Ok? Eu não sou o autor do script, apenas aproveitei ele e gerei essa superfície. Mas vou mostrar a vocês aqui como é que seria esse resultado, né? Eu pego aqui, procuro o SkyNotes. Em aplicativos, ele já tinha aqui, ó, na memória, né, o script que a gente rodou agora. Ele abriu aqui o SkyNotes. Eu posso fazer mudanças aqui no SkyNotes, alterar algum parâmetro, mas aqui ele tem uma linguagem que a gente tem que aprender na biblioteca dele, mas algumas linguagens são bem simples. E eu vou aqui, ó, e em play, né, executar, e ele gera o gráfico que pode ser utilizado para nossa interpretação. Ok? Então aqui a gente acaba mostrando três janelas aqui do Scilab: o console, o SkyNotes, onde você tem os seus scripts ou códigos, e aqui mostrou a janela gráfica do resultado. Algumas vezes o resultado sai aqui mesmo no console. Nesse caso, a gente pediu para plotar em 3D. Olha o último comando aqui. Plotar em 3D essa função aqui de duas variáveis. Então aqui a gente consegue mostrar um pouquinho do Scilab para vocês. Bem, pessoal, aqui eu mostro o Scilab apenas na região do console, onde a gente pode fazer várias contas sem precisar trabalhar com nenhum script ou nenhum código. Eu resolvi esse sistema aqui. Vou apagar aqui o console, mas não apaguei o histórico. Então posso com a setinha abrir novamente a matriz que eu tinha construído. Olha aqui a formatação dela. E eu pedi também para ela encontrar essa matriz aqui, se refere a esse sistema, né, linear. Aqui a matriz aumentada do sistema linear. Bom, aí eu posso encontrar a solução desse sistema, que usa o algoritmo de Gauss-Jordan, e a solução é exatamente 241, que resolve esse sistema linear. Então aqui eu tenho já
os comandos colocados, porque já digitei eles e ficam salvos. Tá, é aqui a solução, né? Foi um vetor 241. Aqui foi, eu digitei, tá bom? Então aqui tem os comandos. Aqui é o comando básico para a gente escrever a matriz aumentada, que está aqui embaixo, lado direito. Aqui é o comando para encontrar o sistema, a solução do sistema linear, caso exista, 241. E aqui eu digitei na forma de vetor. Ok, aqui uma das aplicações do SciLab. Bem, agora um exemplo no SciLab usando ele para cálculo de números complexos, né? Que está aqui do lado direito da sua tela, os números complexos que a gente vai escrever aqui. Eu já digitei, não fiz aqui, ó, eu não apaguei o histórico. Então todos os comandos que eu digitei estão salvos, né? Eu só fiz limpar o console, que é essa região aqui do SciLab. Então estão todos salvos. Eu com a setinha subir ou descer, eu consigo colocar eles. Então, vou colocar o valor de x, vou colocar aqui o valor de y e vou fazer aquelas operações que estão aqui, ó, z1, que é subtração, z2, multiplicação, z3, divisão. Então, aqui, ó, z1, subtração, z2, né? Nós vamos fazer o z2, multiplicação, z3, divisão. E a gente pode, né, aqui no console, fazer mais essas operações aqui, como achar parte real, parte imaginária, valor absoluto, inclusive aqui, ó, achar o argumento do número complexo, o seu conjugado. Vamos colocar aqui mais um, o argumento. O argumento deu esse ângulo aí, 0,92. Ok, tem o conjugado também, se vocês quiserem achar. Já está digitado. Conjugado é menos 3 menos 4i. Esse é o conjugado de x. Posso achar o de y também. Conjugado é o número complexo com sinal negativo na parte imaginária, no sinal oposto. Então, aqui mais uma aplicação. Aqui eu estou deslizando o comando. Estou usando ele aqui como uma calculadora de números complexos. Mas eu posso fazer aqui no SkyNotes. Eu posso fazer, né, um script ou um código e abrir ele e operar ele. Ok? Não é o caso. Esse aqui foi para mostrar apenas ele como calculador. Aqui seria uma área, ó, uma área para digitar essas operações. Ele transportaria essas operações aqui para o nosso console realizando o cálculo. Bem, pessoal, aqui eu tenho o SciLab, em algumas funções polinomiais, que é uma das aplicações dele interessantes. Vou apagar aqui só o console, deixar ele histórico e explicar um pouco melhor aqui, ó. Nós temos esse polinômio, tá vendo, definido pelas suas raízes. Lembrando que eu já salvei aqui o comando. Vou puxar aqui, p igual a polinômio definido pelas suas raízes. Então, eu defini ele como 1 e 2 as raízes. Ele está na variável x. Está aqui. P igual a 2 menos 3x mais x ao quadrado. Olhando aqui na direita, vocês veem que tem um comando roots. Para a gente ter, inclusive, conferir. Será que esse polinômio aqui tem essas raízes? Então, vou digitar agora o comando. E realmente ele confirma a raiz 1 e 2. Esse polinômio aqui já é definido pelos coeficientes. Então, 1 e 2 aqui são os coeficientes. Então, já tenho ele aqui. Pronto, 1, 2x. Mas eu posso até alterar aqui e colocar mais um, né? Vou botar aqui mais o 4. Chamar de outra variável, pode ser h. Então, h já é de ordem quadrática. 1 mais 2x mais 4x ao quadrado. Aqui no canto direito, novamente, tem multiplicação. Vou mostrar só a multiplicação dos polinômios que a gente fez. Aí ele faz a multiplicação. E aqui também tem um polinômio y que está ligado aqui a um exemplo, né, de aplicação quando você coloca
do menor para o maior. Nós já mostramos aqui no polinômio H, tá vendo? 1, 2, 4. Se eu chamar aqui o H de novo, observe aqui no canto inferior da tela, dentro do console. Vamos chamar aqui o H de W e colocar aqui mais um coeficiente. Vou botar aqui o menos 2. Então ele gera aqui de ordem 3. Então a gente pode fazer várias operações com o SciLab em relação aos polinômios. Então espero ter mostrado assim várias aplicações, lembrando que o SciLab tem os SciNotes que você acaba gerando aqui os seus scripts, salvando e executando. Você pode fazer scripts longos, compartilhar entre as pessoas. E o SciLab é free. Você pode citar inclusive nos trabalhos científicos. Ok?